Já conhecemos bastante gente, mas ainda falta um pouquinho. Então bora continuar conhecendo esse elenco do BBB 21. Meu nome é Gilberto José Nogueira Júnior, eu sou de Paulista, Pernambuco, e atualmente eu faço doutorado em economia. Eu vim de uma família muito humilde, sempre foi escola pública a vida inteira, mas minha mãe falava, meu filho, persista, lute, batalhe. E é engraçado que eu sou acadêmico, faço doutorado, tudo isso, mas eu sou do povão. Eu acho que no programa tudo vale. Se eu ver e eu não gostar, eu vou chegar e vou dizer. Eu acho que a gente tem que se posicionar mesmo, porque é o Big Brother, minha gente. Bom, meu nome é Vitória, tenho 20 anos, moro em Sorocaba, interior de São Paulo. Sou atriz e sou youtuber também. Quando eu criei o canal, meus pais estavam se separando, com certeza a internet me salvou. Big Brother, além de ser um jogo, tem um prêmio muito importante pra qualquer pessoa. Vai ter paredão, eu posso ir, posso ser cancelada, de novo, vai dar tudo certo. Corta pra eu brigando na primeira semana, pelo amor de Deus. Fica aí que daqui a pouco eu prometo voltar com mais participantes.